Olha, na realidade, a gente verificou que existe uma necessidade da educação criar momentos de fortalecimento, entre a relação do pessoal da terceira idade com as crianças do Mais Educação da EMEB Carmine Bota. Essas crianças, adolescentes de Mais Educação, vocês pretenderam levar para eles experiência para eles lá? Na realidade, o projeto ele visa valorizar o conhecimento e a sabedoria da população idosa e fortalecer esse momento que eles possam passar isso para a geração mais nova. E as crianças do Mais Educação são crianças do quinto, sexto, sétimo, oitavo ano, que precisam ter um pouquinho mais de paciência em escutar essa terceira idade, saber o que eles têm para ensinar. Então, o projeto, ele vem colocar essas crianças em contato com o pessoal da terceira idade mais ativo, que foram os momentos que eles tiveram de experiências na FESC, e com outros tipos de idosos que vivem em asilos, que não são tão ativos assim. E vocês estão fazendo feedback com esses alunos, cada visita, cada trabalho, vocês estão fazendo um feedback com os alunos, buscando saber o que que eles viram de diferente nesse contato com o idoso, nesse ganho de experiência que eles estão tendo. Ó, na realidade, a FESC proporcionou vários momentos para essas crianças. Essas crianças eles já assistiram à apresentação de um grupo instrumental da FESC, um grupo de teatro, um grupo de coral, já fizeram a parte de educação física junto com os idosos, conheceram onde os aparelhos que esses idosos usam para fazer ginástica. E aí, em conversa, junto com os professores do Mais Educação, eles conseguiram fazer uma correlação: qual é a diferença dos jovens do Mais Educação com a terceira idade. Paralelo a isso, eles também estão recebendo do grupo de gerontologia da professora Paula Castro, da Federal, algumas conversas e algumas palestras. Então, eles já falaram um pouco sobre o preconceito que os adolescentes sofrem e o preconceito que os idosos sofrem, já falaram um pouco da preparação para o envelhecimento com foco no biológico. Então, as crianças estão tendo vários conhecimentos sobre esse público. E agora, para finalizar o evento, para finalizar esse trabalho, vocês agora em outubro, após o Dia Internacional de Idoso, vocês vão fazer um evento no cantinho de luz. Para colocar as crianças num momento de vivência, para ver o que ficou para eles durante todo esse projeto que está sendo desenvolvido no mês de setembro e no mês de outubro. No dia 17 de outubro, vai ocorrer uma festa no Asilo Cantinho de Luz. Nessa festa, cada criança vai adotar um idoso durante a festa. E aí, de acordo com a necessidade do idoso, se o idoso quiser dançar, esse adolescente ele foi preparado para suprir essa necessidade. Então, ele vai colocar em prática um momento de carinho, de solidariedade, um momento humano que ele tem. E aí, a gente vai ver o que o projeto deu certo e o que não deu. Jornal DBC Web.